polícia nas ruas. Esta não é uma novidade no Rio de Janeiro. Repressão que gritou forte nas manifestações populares de 2013, mas que há muito tempo é realidade nos bairros mais pobres da cidade. As favelas, retratos da desigualdade, convivem com políticas de segurança pautadas na militarização. As favelas não são lugares violentos, embora elas sejam marcadas pelos estigmas da miséria, da carência e mais recentemente da violência. Não são lugares violentos, elas são muito mais frágeis à violência. É claro que o Estado, nesses últimos anos, em consonância com a política de guerra às drogas, acirrou esse processo. No dia a dia dos moradores das favelas cariocas, uma série de problemas. Mas o maior deles talvez seja a segregação social, reforçada pela ação policial militarizada. A favela torna-se território inimigo, divisão que fica ainda mais clara com a construção da Cidade Olímpica. Tinha expectativa que com a Olimpíada nós pudéssemos ter uma política de segurança para a cidade, e me parece que é uma política de segurança para a favela. E essa política de segurança para a favela, ela acaba tendo uma face muito autoritária de violação de direitos. Entre os principais direitos violados com a construção da Cidade Olímpica está o direito à moradia. Um caso emblemático é o da Vila Autódromo, na zona oeste da cidade. Bairro vizinho ao Parque Olímpico e que já foi casa para mais de 500 famílias. Hoje, menos de 100 vivem no local. Essa é uma ação mais estrutural, ela já tem mais de um século, e que de certos períodos ela se torna mais radical ou menos radical, dependendo da situação que se quer garantir na cidade. As ações baseadas em táticas militares também chegaram à Vila Autódromo. Lá, a luta dos moradores para continuarem em suas casas gerou conflitos com a Guarda Municipal da cidade. Naquele dia, eles chegaram, dia 3 de junho, chegaram aqui com muito guarda municipal, muitos caminhões de mudanças, muitos tratores. Nós falamos que a Guarda Municipal não ia entrar naquela casa porque nós não íamos deixar. E os moradores fizemos um cordão humano. E começou eles nos empurrar e nós empurrávamos. A única coisa que nós fizemos foi ficar firme e não ceder. Quando eles viram que não conseguiam nos derrubar, eles começaram a bater. Do ponto de vista, especialmente da segurança, tudo isso se combina numa matéria bastante complicada e tensa. Porque, na verdade, quando você sitia a favela, contém a favela ou atua diretamente na favela, muitas vezes está se tratando a favela como algo indesejável ou problemático, ou fora da cidade, quando, na verdade, a favela é a cidade. O uso de políticas militarizadas mostra que a inclusão dos mais pobres definitivamente não faz parte dos planos para a Cidade Olímpica. Na verdade, patinho feio não pode estar perto da riqueza, Patinho feio cada vez mais tem que se afastar. E é por isso que eu estou lutando aqui, que eu acho que é uma falta de respeito. Eu moro aqui há 23, a comunidade tem 45 anos. Por que que nós que estamos aqui, construímos essa comunidade, temos que sair? Agora, a gente esperava e espera, e a luta ainda está aberta, que tipo de legado, que tipo de projeto se coloca hoje para a cidade do Rio de Janeiro. E não se fala de incluir as favelas na cidade, pelo contrário. Para mim, para o trabalhador rural, para o trabalhador das comunidades, de favelas, eu acho que não vai deixar nada, porque quem lucra com as Olimpíadas não é o povo, e sim os governantes e os que fazem parte das Olimpíadas.